fresh glaze on the D-Low. Robo pulling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Low. Robo pulling up, smoking haze for days. We get that fresh glaze on the D-Low. Robo pulling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Low. Mano, olha aqui, rapaziada, já começa como? O Walter não quer subir com os dois transbordos, mano. Aquele jeito. O que acontece com ele? Mano, não quer subir, velho. O Walter não tá, ó, não tá querendo coisa aqui não, mano. Ixi, Maria. Não tá querendo não, mano. Olha isso. Rapaziada, eu tô ficando com raiva desse trator, mano. Acho que eu vou vender ele, rapaziada. Não adianta eu ter comprado ele, mano. Ele não tá querendo sair do lugar, mano. Olha isso. Ele não tá querendo comprar, mano. Comprar, tá certo. Comprar. É melhor pegar uns 50, então. É melhor mesmo, mano. Eu tô achando, hein? Vamos vender isso aqui? É melhor pegar um 2.5, 4x2. Quanto é cilindrada esse Walter aí? Cilindrada? É 180. Cilindrada? É, não. É cavalo. Mano, cavalo. Primeira vez. Não, velho. Na moral. Dá esse NH aí, mano. Esse trator aqui, rapaziada, não vai interessar pra nós. Próximo episódio a gente vai vender ele, mano. Vai vender esse trator quando já era. Eu acho que tem um MF por aí, Renato. É, Renato, pega. Mas o NH dá conta aqui, mano. Fica tranquilo. Vai pegar o NH não. O MF tá lá em cima, mano. Aqui dá conta, mano. Esse sim é trator. Aí, tá a dica pra vocês aí, mano. O MF se respeita, filho. O MF se respeita. Mano, aqui, NH. Ó, tá aqui, mano. NH, vocês têm que respeitar, rapaziada. Ele sim dá conta do serviço. Ele sim. Esse Renato, aí é o baratão, rapaz. Eu e o americano tava colhendo com ele ali, mano. Meu Deus, mano. O cara, ele subiu, mano. Nem perdeu. Não, eu não vou nem perder tempo, rapaziada. Não vou nem perder tempo com aquele BH, mano. A gente já tá apurado aqui. Tá uma colheita noturna frenética aqui. A gente precisando ir logo e não vai, mano. Vamos ver se ele vai aguentar subir aqui, mano. Nossa senhora, vambora. Ó. Olha aqui, ó. Mano, olha isso, mano. O bicho tá bom, ó. Não faz nem força, mano. Mano, é muito bom, rapaziada. Vocês aí que tá com a fazenda aí, mano, eu recomendo muito vocês comprar o NH. NH é melhor que o BH. Ele subiu sem fazer força. Pois é, mano. Vou pôr a 9 aqui, porque eu tô andando mais que você, parece? Não, coloca 10, mano. Pode colocar 10, mano. Olha lá, você tá ficando pra trás agora. Coloca 10. A 10, beleza. Vou deixar uma câmera mais alta aqui, porque teve gente que comentou pra me deixar na câmera de fora, então. Mano, esse bug da câmera que dá raiva, mano. Por isso que eu não gosto, rapaziada. Que bug, mano? Tipo, quando você chega a câmera muito perto, ele buga na... Ah, eu sei. Ele dá um zoom, né? É, dá um zoom ali perto do negócio, mano. É pra dar a máquina lá do, sei lá, do cano dela. Ô, americano. Oi. Vê quantos por cento qual caminhão que a gente enche lá pra você já ir vender lá pra nós. Beleza. Que os dois transbordos aqui tá quase cheio já, mano. Acho que é o caminhão de trás aí, americano. Vamos pôr na câmera de dentro aqui agora. Aí, ó. Vamos embora. Ô, Renan, você quer circular ou fazer vai e volta? Não, vai e volta, mano. Vamos circular, não. Tá, vambora. Oxe, será que já encheu, mano? Não encheu, não. Põe no número 10 aqui. Ó, tá 10 por hora, mano. Isso sim que é trator, rapaziada. Na próxima vez, ô, americano. Que você for lá na cidade, você leva ele e vende lá, mano. Devolve pro cara. Beleza. Lá e pega o nosso dinheiro de volta aí. O cara falou que dava Beleza, conta lá. Dos transbordos e não deu, rapaziada. Então não, eu quero lá. Meu dinheiro de volta. Então, o cara falou que de 12 mil lá. O cara falou que tinha um motor forte e tal, né? Então, enganou a gente aí, rapaziada. É, aí no final acontece isso aí. Não deu conta, mano. Ah. Eu sabia, porque o primeiro transbordo já tava cheio, ele já tava se peidando todo. Olha, essa curva de nível é perigosa, hein? Quase tombei a máquina agora. Você tá colhendo não nada aí, Paulinho. Ah, não. Tá arrumando aqui. Oi? Esse Volvo aqui, no interior, tá parecendo Euro Truck lá no...
Eu É acho que eles eu acho que converteram. eles converteram, por isso que tá aparecendo, entendeu? Igualzinho, velho. Tem que fazer a curva bem aberta aqui, mano. Olha isso, ele sobe a mesma coisa que nada, mano. Não faz nem força aqui. Tipo assim, tá parecendo um aerotruck. Aí, ó, vamos embora. Já pode ir aí, Paulinho. Aí, ó. Olha aí que da hora, mano. Não tem coisa melhor, Tá mano. turbão é isso daí, ó. Não tem, mano. Agora a gente tá um pouquinho apurado, mano. A gente andou gastando demais esses dias aí, mano. Agora a venda do BH vai dar um dinheirinho de volta pra nós aí, do dinheiro dele que a gente gastou. Que não valeu a pena. Mas, mano, eu tô pensando em encomendar um novo trator, mano. O que vocês acham aí? Também acho bom. Melhor. Comprar um outro, né? Pegar um dinheiro desse daí e comprar um outro. Encheu aí? Não, o Eu não Paulinho sei tá como é ficando que tá, pra trás. não. Não, René, é que você tá tossindo aí, não é que eu Não, tô é que ficando o segundo pra trás. transbordo é muito ruim, mano. E com essa câmera bugando ainda por cima, aí é pior ainda. Mas o NH tá dando conta aqui. Distância de novo, encheu. Qual que é o O americano? chegar. Hã? Você viu qual de que é? Trás, Ana. É o de trás da fila ali, ó. Mas não tá aqui mais. Tá sim. Eu fui vender, rapaz. Ah. Tá cheio, então olha lá, ganhamos 48 mil com a venda. Pera aí, só foi a primeira carreta só. Segunda só o primeiro? Alta. É, agora eu tô vendendo a segunda. Tá, eu vou pôr na primeira carreta aqui do BH aqui. Aí, ó. Da FH. Só vem dinheiro no bolso. Aí, ó, vamos tá despejando aqui. Aí, veio 32 mil pra mim. Tá, tô despejando aqui já. Tô indo pra fazenda agora. Beleza. Primeiro transbordo já tá descarregado. Vamos baixar ele. Agora a gente vai pro segundo. Aí, ó. Vamos pro segundo agora. Aô, bom. Oxe, o americano tá doidão, é? Não, tiozinho, ele cumprimentou eu ali. Eu fui cumprimentar ele. Ah, olha. Aí, ó, já temos praticamente meio transbordo do outro aqui, porque eu acho que dois desses enchem quase uma carreta dessa, né? Se eu não tô enganado. É. Agora eu vou subir rasgando com o vovão agora. Ah, mas não sobe, hein? A subida aí é bruta, hein? Ele não sobe, mano. É muito forte a subida. Vou ativar as rodas aqui. As rodas? As rodas. Tá. Mas a roda já não tá ativada rodando? Não, elas tem que girar. Vai. Tem de então tudo, tá, Nena. Tem de tudo. Tem de tudo que ele falou. Eu só acho que ele tá ficando meio louco. Ô, galera, é zoeira, eu não sou doido, otário, não. Vamos embora, liga aí e vamos descer ali o pau. Deixa eu sobe aqui, ó. Aí, ó. Agora vamos fazer a volta aqui. Agora dá pra gente ir um pouco na câmera de dentro, mano. Vou dar uma refrescada na mente. Só toma cuidado pra não ir muito longe, ó. Não, de boa. Aqui a gente dá pra controlar mais ou menos. Mal de trás que é ruim. Entendeu? Entendi. Aí, ó, viu? Aqui a gente já tem mais ou menos uma noção de onde andar. Olha lá, ó. Vai certinho, ó. Eu vou postar o BH aqui na OLX pra ver se dá pra vender. Fala que aí tem 500 CV também. Quanto você está pedindo aí? Eu vou postar aqui. Quanto vocês estão pedindo? 1 milhão! Uma espiga postar de milho. Não, 50 tá centavos. Maluco? Você tá maluco? 50 centavos. Não, melhor. É 5 centavos. E amanhã vem. Não, não, tem BH que é bom, mano. Mas esse daí não deu conta, porque ele é baixo CV, mano. BH 180 é baixo CV. Mas... Não, esse daí é o 185, mano. Então, mano, mas 185 CV. Não. Vai lá mas ver quanto também que necessita eita, pra puxar. Eita. Nossa, vocês tinham visto isso, vocês tinham acabado comigo. Quê?
Tava louco o caminhão, não, deve então, ter voado mesmo aqui, Sasco, com o caminhão. O que eu posso falar é... Rodotrem, a última carreta, né? Fui subir aqui, aí tem uma curva de nível. Aí o que aconteceu? Eu fui virar, aí o rodotrem quase capotou ali, tombou ali. Ixi, o que, que deu aí? Vixe, aí, Maria, ó, deu ruim aqui, americano, deu ruim. O Paulo caiu na toleira ali, a máquina não quer sair agora, mano. Deu ruim. Pera deu aí, ruim. Eu vou chegar por trás. Ei, Paulo, já fez caquinha. Meu amigo, já, olha onde ele caiu, mano. Já fez caquinha. Tô voando. E agora pra nós tirar isso daí, Paulo? Deixa eu ver onde ele tá. Olha aqui onde ele tá, mano. Nossa, Paulo. Ô, Paulo, você é fera, velho. Não, olha não, isso. A máquina deslizou, mano. A máquina já deslizou. Já fez caquinha. Olha aqui, ó, Renan. E agora, olha. Como é que vai tirar isso daí, mano? Pera aí. Olha o que eu fiz, mano, com o transbordo. Se liga. Olha eu aqui. Tô achando que eu vou atolar esse transbordo. Olha o que eu fiz com o transbordo aqui, mano. Beleza. Eu já atolo, mesmo. Eu já quase entorto os transbordos já. Não, olha lá. Olha lá, ficou com o pneu erguido aqui, ó. Aqui, ó. Ficou com o pneu erguido. Ô, Renan. É bom que quando tu for trocar pneu aí, já tem uma prática. Nem precisa de macaco. Verdade, mano, aí, ó. Ô, Renan, olha aqui, dá pra você ver o rastro, ó. Ele deslizou aqui, ó. Ô, como vai puxar mentira, isso aí, eu velho? Sei o que ele foi fazer, mano. Ele foi rodar um zerinho aqui, a máquina foi entrou lá dentro. Tá nisso. Ah, meu Paulo, não vem mentir não, Paulo. Mente não, mano. A galera tá de prova aí, ó. Ô, Renan, eu preciso de um trator de esteira, velho. E agora, mano, como é que nós vai tirar essa máquina daí, velho? Tipo assim, pega um trator de esteira, bate aqui na frente dele, ele vai rasgando aqui pra cá, ó. Meu amigo, mano. Calma aí, eu já tenho jeito. Não vai bater, mano. Não bate que você vai amassar essa máquina, velho. Tem que tirar ela daí depois. Vai dar merda, velho. Mano, faz o seguinte. Lembra que você tinha falado, quando né, foi comprar essas máquinas lá, quando foi começar a época da colheita da cana, o vendedor ainda perguntou assim, você quer que o computador traz isso? Ele falou, não. Aí, ó, devia ter o computador traseiro aqui no elevador aqui, ó, que aí... Não, mas quem que é o motorista que queria rodar zerinho com a máquina? Não, olha aqui, a galera vai concordar comigo. A máquina foi feita pra se andar, não pra fazer zerinho, tá? É verdade. Não, não vem discutir comigo não, rapaz, eu te mando embora, hein? Ô, Paulo, você tá aí na colhedeira aí? Aham. Ô, americano, desliga a máquina, mano. Desliga a máquina. Tirar desliga, a barra desliga, de corte desliga. Dela, desacopla a barra de corte dela e dá ela. Não, é grudada. É nascida aqui. Ah, tá. Não, desce daí. Desliga isso daí, mano. Vai acabar não, vai fundindo aí. Vai gastar diesel à toa. Não vai sair mesmo. Tá, cara, deixa aí, mano. Deixa aí, mano. Amanhã a gente dá um jeito nisso daí. Já tá tarde já também. E, mano, não aguentou o BH, hein, olha rapaziada. Aqui, olha aqui também. Quase não, mas isso daí não foi nada. Não, não foi nada. Mas, mano, o BR. Não, mas olha aqui, o teste tá aprovado aí por vocês, rapaziada. O BH não aguentou, mano. Pra quem viu ali, ele não tava aguentando. Tá ligado? Então a gente vai tá vendendo ele pra gente tá comprando outro trator do canavieiro, mano. E qual que a gente vai pôr agora, hein? Não sei, mano. Não sei. Não sei, mano. Então, fica aí pra vocês descobrir aí, mano. No próximo episódio aí a gente vai tá vendendo e vai tá encomendando um novo aí. E é isso daí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou e fui!